Alguns do presidente brasileiro, os Estados Unidos estão convencidos da necessidade de nações ricas financiarem empreendimentos em áreas florestais de países em desenvolvimento para a preservação do meio ambiente. E agora o destaque da redação. Um agricultor morreu na manhã de ontem após sofrer um acidente de trabalho com uma máquina agrícola. Jorge José dos Santos, de 70 anos, era caroneiro do veículo quando acabou caindo, sendo atingido pelo trator. O acidente aconteceu na localidade do distrito de Novo Sarandi, Anol, no interior de Sarandi. Ele foi socorrido e encaminhado ao hospital da Atra, de Ronda Alta, mas devido à gravidade dos ferimentos, não resistiu e veio a óbito. O corpo foi velado e sepultado no município de Ronda Alta. Com o destaque da redação RTI, o repórter Adriano Galcão. Serviço de utilidade pública e participação de falecimento. Lorena Stael, Anibaldo e Irene, cunhada Naís e respectivas famílias, apesar de participar no falecimento do irmão, cunhado e tio, Cosvino Stael, ocorrido hoje às 6:30 no Hospital São Francisco de Augusto Pestone. O corpo está sendo velado na capela do hospital. Sepultamento em local e horário a serem divulgados pela Rádio Progresso. Noticiamos o falecimento de Osvino Stalin. É sempre cultural, regional e fazer um grande presente a tudo sábado da Leônia Alô Longe, é seu programa, italiano e portano em seu mensagem, que vai em onda pela Rádio Progresso do Engenho. Bom giorno a tutti gli ascoltatori do Engenho e da Testa Regione. Engenho, terra das culturas diversificadas, capital mundial das etnias.